Gente, isso aqui agora é glamping. São umas tents com uma infraestrutura. Aqui, ó, tem isso. Tem a barba para churrasqueira, tem para fazer aqui. À noite eles fazem fogueira aqui no meio, olha só quantos. Agora, olha que legal que é aqui dentro. Você entra, aí você tem já... Olha lá, sentar. Aí, pera, abre assim, vamos lá. Atenção, aí é fechado aqui. Aí, abre. Olha dentro da cabana, que legal. Agora vai lá abrir lá o refrigerator e microwave. Tem um ar-condicionado. Olha lá, tem geladeira, tem micro-ondas. Só tem televisão. Também quando você está acampando, a última coisa que você quer é televisão também. A gente traz o nosso. Gente, super diferente, super legal. Muito maneiro isso aqui.